Sou Paulo Branco, sou médico especialista em proctologia. E nesse laser da série de fissura anal, eu vou mostrar a diferença que há entre o bisturi elétrico ou eletrocautério e o bisturi com laser. O laser começa pelo mecanismo de ação. O laser atua por vaporização do citoplasma das células. A célula tem uma membrana principal e água dentro dela. Vaporiza a água. E o bisturi elétrico, ele queima, atua por fulguração, por cauterização. Então, em especial na cirurgia anal, quanto menos agressivo for o bisturi, melhor para a recuperação pós-operatória. Então, já por esse início, você vê que o laser vaporiza, o elétrico queima. Então, eu dou preferência ao laser. Uma segunda coisa importante também é que eu tenho um tempo crasso, fundamental, para definir, para cicatrizar, para curar a fissura anal, que é retirar a fissura e baixar a pressão do músculo anal. Baixar a pressão do músculo anal é cortar o músculo anal 30%. Essa é a história. Cirurgião sem experiência, limpa, injeta toxina, não existe isso. Ou limpa com o laser, fala, o laser vai estimular a produção de colágeno. É verdade, mas ele não baixa a pressão. Ele limpa a ferida e atribui a cicatrização ao laser. E não baixar a pressão do músculo. A ciência fala, baixa a pressão do músculo. Produzir colágeno é uma característica do laser, mas que não atua na técnica cirúrgica. A técnica cirúrgica é cortar o músculo 30% com o laser. Então, se você não é experiente, mas não fazendo lobby, vai, vou limpar com o laser, vai produzir colágeno, vai cicatrizar. A ciência não fala nada disso, nada. Se utilizando o laser para justificar cirurgia minimamente invasiva. Então, o bisturi elétrico, ele queima o músculo, então o risco de incontinência pode ser maior. Então, quem vai fazer esfincterotomia com laser é melhor, porque tem a segurança de praticamente risco zero. Eu nunca tive caso de incontinência anal. Então, aí, nesse vídeo, eu falo com os dois bisturis na mão as diferenças, tá bom? Assiste aí. Tô Paulo Branco, sou especialista em proctologia. Olha só, eu tenho dois bisturis na mão: o bisturi, o laser, e o bisturi tradicional eletrocautério. Essa discussão para a esfincterotomia, que é a cirurgia que eu vou fazer agora, para a fístula perianal. A diferença é que este bisturi, você não tem um controle sobre a extensão do tecido que ele queima. Então, se você vai cortar o músculo que é muito delicado para a fístula anal, você não tendo esse controle, há o risco de incontinência anal. Enquanto que o laser, você programa. É uma luz unidirecional que você é ali, é ali. Quanto ele vai vaporizar, você programa a intensidade da corrente. Tá bom? Guiada por uma luz infravermelha. Então essa é a diferença. Lógico, prefiro o laser, que o risco praticamente é zero da incontinência anal, tanto na fissura quanto na fístula perianal. Tá bom? Entra no meu canal de vídeos, @proctologista Dr. Paulo Branco. O canal só para você LGBTQIA+. Bacana, né? @proctologista para o gay. Lembra que a gente fala, por que só para o gay? É para todo mundo, gente. É LGBTQIA+, tá? Aí lá, muito conteúdo bacana como esse aqui para você. Muitas dúvidas para você tirar, que o gay não tem informação. E um site, com mais de 1000 fotos, ilustrando mais de 350 artigos escritos, www.proctologista.drpaulobranco, tá bom? Prefiro o laser. Um abraço. Vocês vão encontrar muitos vídeos de fissura anal no meu canal de vídeos, o maior canal de vídeos do mundo das doenças anais. São 3.700 vídeos, seguramente mais de 300 vídeos sobre a fissura anal, no @proctologista Dr. Paulo Branco. Não esquece o sininho de atualização para receber as notificações, ser avisado, hein? Uma produção de 5 a 9 vídeos por dia, considerando também as redes sociais. Você LGBT deu o canal só para você agora, um canal muito bacana. Vamos estimular o crescimento desse canal. É o único para ser o maior do mundo, levar informações para a galera LGBT do mundo inteiro, né? @proctologista para o gay. E juntinho dele tem um manual. Acabei de lançar o manual da saúde gay. Vocês encontram no Mercado Livre com o manualgay.com.br. Aí vocês vão ver eu atuando com peças na mão, mostrando papel do ativo, papel do passivo, chuca, tudo lá para você não ter dúvida. Vou repetir, hein? manualgay.com.br, tá bom? E um site com muitas fotos bem editadas, mais de 1000 fotos ilustrando 350 artigos escritos. Muito bacana, né? Tudo para tua saúde, tá bom? Um abraço.